deixes que se escape! Que droga! Saiam por detrás! Quem são esses caras? O que estão planejando? Ah, legal, uma motosserra! Droga! Mas que filho da... Te voy a hacer picadillo. Pra onde foi todo mundo? Pro bingo? Hannigan, eu tenho más notícias. Acabei de descobrir que um agente morreu. Tem alguma coisa errada com essas pessoas. Leon, você tem que sair daí. Encontre a torre e siga o caminho que há perto dela. Tá legal.